hoje, meu presidente, meu mito, é seu aniversário. Receba os meus cumprimentos em suas profundidades e dizer que eu estou com você, presidente, e não abro. Estou esperando só a sua posição. Não é momento, gente, realmente, de falar de política, mas já dizia o velho deitado. O aniversário é seu e o prazer é nosso. Meu presidente, queria falar com o senhor bem baixinho. Costa aqui, por favor. É porque é o seguinte, presidente. Roupa de criança é cara. Então, o meu sapato é 22. R$48. A minha calça é 15. 15. Só tá entendendo, né? As coisas de 15, tudo é caríssimo. E o dinheiro tá pouquinho. Tem que pagar aluguel. É ter filho pra criar. Uma mãe pra comer. Não tá nada fácil. Você quer o quê? Umas roupas, é isso? Umas roupinhas, presidente. Olha só, desce ele aí. Vou resolver teu problema aí, porra. Desce ele aí, ó. Esse é meu mito. Olha só, o que tem de roupa aí no armário que o Michelzinho deixou do governo passado, porra, dá pra você vestir o ano inteiro e vai ficar bonito com a jardineirazinha dele, tá ok? É isso aí, ó. Capitão. Ô, general. Meu presente pra você. Parabéns, viu, capitão? Ô, general. Obrigado, general. Usei na Batalha de Monte Castelo, hein? Que maravilha! Enfrentamento com os alemães. Segunda Guerra Mundial! Segunda Guerra Mundial! Olha, olha só, gente! Que coisa linda! Obrigado mesmo! Um abraço aí! Parabéns! Obrigado, general! Vossa Excelência, também trouxe um presente. Isso aí não é nada. Presente de verdade é isso aqui. Isso não é uma arma preciosa que eu trouxe para a Vossa Excelência. Dá uma olhadinha para o senhor ver. Deputado, isso aí só pode entrar na Câmara. No Senado, o senhor sempre vai estar armado contra os seus inimigos. Aí, fantástico. Badoc, baladeira e estilingue, que isso, chama isso aqui. Isso é, né? Para o senhor não ter problema com esse negócio de detector de metais. Olha só, isso aqui é muito é útil para a gente aqui. É útil. Entendeu? É o tipo de arma que você pode... Calma, presidente. Olha! Obrigado de coração, deputado. Obrigado. Senhor Excelentíssimo, eu também trouxe um presente para o senhor. Eu trouxe o meu cucucu. Eu quero lhe dar meu cucucu. Quer o quê? Cuscuz. Muito obrigado. Muito obrigado. Me assustou. Isso aí eu passo. Ô, pai, eu tenho um presente também, na verdade, eu e meus irmãos. A gente preparou uma surpresa para você, que eu sei que você vai gostar muito. Olha só, todo ano esse menino, esse é o mais novo. Isso é meu bem querer, isso é meu mimo, esse menino é um menino de ouro realmente. Olha só, fala aí o que é que você tem pra mim, meu filho. Papai, eu vou ficar uma semana sem twittar nada. Nada! Mas não é só isso não. Meus irmãos também têm um presente pra você, papai. Por favor. Pode falar. Eu? Porra, que honra. Papai, a gente se reuniu e tal, e a gente resolveu te dar de presente uma semana sem ninguém dar entrevista. Papai, olha só, a gente tá meio preocupado aqui também, com você, com a sua... Tá bem, eu tô fisicamente, tá tudo certo. Correligionários. Vamos fazer um brinde aí, né, pô? Um brinde ao nosso aniversariante, o presidente Jair Bolsonaro. Porque esse homem que aqui está nos presidindo e presidindo todo o Brasil, os meninos e as meninas, ele está mudando a mentalidade de quem? Dos jovens. Jovens meninos, sim. Jovens meninas, sim, de 14 anos, que acham que a vida é o quê? É funk. Bate o bumbum no chão e sensualize. E dança, sensualize e dança. As meninas de 14 anos têm qual apoio na vida? O apoio do chão. Seja menina, seja apenas uma menina. Faça coisas de menina, não queira ser uma mulher. Cante como uma menina. Lonely, I'm so lonely. I have nobody but my own. Seja uma menina, por favor.